este carnaval não fique por aí à toa. Está se aproximando o seminário Binenoa. Rabinos de Israel e do Brasil vão palestrar. Gente do Brasil inteiro lá vai se encontrar. É música e festa e muita comida boa. Garanta já sua vaga ao seminário Binenoa. Vem, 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 ritmo de seminário Binenoa. Ritmo de seminário Binenoa. Seminário Binenoa. Ritmo de seminário Binenoa. O seminário vem aí, lai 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 lai. O seminário vem aí. O seminário vem aí, lai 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 lai. O seminário vem aí. Lai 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 lai. O seminário vem aí, lai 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 lai.